Olha aí, galera, como é que estão ficando os carros Pidner que vieram do Metrofol aqui para CBTU Natal, sendo reformados. Ainda está em andamento. Reforma ainda está em andamento, mas já estão ficando bem bonitos já. Claro que sendo tracionado pela nossa 6005, né? A lenda viva da CBTU Natal.